Sonoar 256, TV em Tempo, uma emissora afiliada ao SBT. Tiroteio na Compensa termina com dois baleados e um morto. Entre os atingidos, um adolescente de 12 anos. Polícia continua em busca do ex-namorado da Miss Manicoré, Kimberly Oliveira, que foi assassinada a facadas. A suspeita é de que Rafael esteja em Roraima. De acordo com a polícia, não há dúvidas de que Rafael é o principal suspeito de cometer o crime. Em Alvarães, vice-presidente da Câmara Municipal denuncia descaso no tratamento de pacientes infectados pelo coronavírus. Muitos são atendidos no chão. Governo federal anuncia a construção de hospital para atender indígenas com Covid-19 no Amazonas. Até hoje, nenhum projeto voltado a essas comunidades foi colocado em prática. E hoje é 13 de maio, dia dedicado pelos fiéis católicos à devoção à Nossa Senhora de Fátima. Isso e muito mais no Jornal em Tempo desta quarta-feira, que começa agora. Olá, boa noite. A polícia continua as investigações para encontrar o ex-namorado da Miss Kimberly Oliveira. Ela foi assassinada a facadas e encontrada morta no apartamento dele. A suspeita é de que Rafael esteja em Roraima. O mandado de prisão temporária contra Rafael Fernandes Rodrigues, de 31 anos, foi expedido horas depois que a Miss Manicoré Kimberly Mota de Oliveira, de 22 anos, foi encontrada morta no apartamento dele. De acordo com a polícia, não há dúvidas de que Rafael é o principal suspeito de cometer o crime, pois imagens de câmeras de segurança mostram Kimberly e o analista judiciário chegando no prédio juntos na noite de domingo. Horas depois, as imagens mostram que Rafael saiu sozinho por volta de 1 hora da madrugada de segunda-feira. A gente está um dia atrás dele, né? A gente achava que o horário do crime tinha sido poucas horas antes dela ser encontrada e, na verdade, ela foi morta entre as 22 horas de domingo e a 1 hora da manhã, que é o último registro que a gente tem dele saindo do apartamento. Uma nova perícia foi realizada dentro do apartamento onde o corpo da Miss foi encontrado. Ela foi brutalmente assassinada com 3 facadas. A perícia foi ao local novamente por conta dessas informações que a gente está colhendo no decorrer das investigações, para confrontar realmente as imagens que a gente colheu com o horário exato para poder concluir esses relatórios. A delegada que investiga o caso informou que o analista judiciário pode estar no estado de Roraima, pois um documento de controle epidemiológico foi preenchido pelo suspeito por volta das 10 horas da manhã da última segunda-feira. Ele foi identificado por um bombeiro que faz parte da barreira sanitária que está sendo feita lá e realmente foi ele que passou lá. A Polícia Civil pede ajuda da população para localizar o paulista Rafael Fernandes. Quem puder ajudar com informações sobre o suspeito deve entrar em contato com a polícia pelo número 181. Não é necessário se identificar. E os casos de violência doméstica aumentaram em mais de 1.600 registros até abril desse ano, em comparação ao ano passado. A maioria motivado por ciúmes. Vítimas do ciúme, da insegurança, do medo. Mulheres que perderam a vida por causa do descontrole emocional dos companheiros. Esta semana, a jovem Kimberly de Oliveira, de apenas 22 anos, foi encontrada morta a facadas dentro do apartamento do namorado, logo após o término do relacionamento. De janeiro a abril deste ano, foram registrados 6.716 casos de violência doméstica, um aumento de 1.681 ocorrências, em comparação ao mesmo período do ano passado, que teve 5.035 casos em todo o estado do Amazonas. Nas zonas leste e norte de Manaus, as ocorrências aumentaram em 50%. Segundo a polícia, em uma ocorrência pode existir uma ou mais vítimas. Por isso, o aumento não corresponde ao número de vítimas, mas sim o aumento do número de casos. Ou seja, o número de mulheres vítimas da violência doméstica pode ser ainda maior. É o caso da Shirley Silva. Inconformado com o término do relacionamento, o ex-companheiro invadiu a casa da ex-sogra e quase a matou. A vítima ficou irreconhecível. As duas registraram queixa na delegacia. O que você acha desses homens que acabam matando as suas próprias esposas? Não tem como ficar calada. Elas têm que falar, elas têm que pedir ajuda para as autoridades. Segundo a delegada, a maioria das denúncias são feitas por vizinhos ou familiares das vítimas, porque a maioria tem medo de procurar a polícia.
Em casos de lesão corporal, a vítima não precisa autorizar o registro. A lesão corporal é o que é considerado um crime grave, é ação pública incondicionada, não precisa de representação da vítima. Qualquer pessoa pode denunciar que a mulher está sofrendo esse tipo de violência e a polícia vai agir. Um menino de 12 anos foi internado em estado grave depois de ser atingido com um tiro na cabeça. Ele foi baleado durante uma guerra entre facções criminosas na Compensa, zona oeste da capital. O crime foi na rua 21 de junho, na Compensa. Segundo moradores, a ação foi motivada por uma traição entre traficantes. Um homem, identificado como Kevin Pedrosa Alves, de 23 anos, vulgo Costelinha, teria trocado de facção. Segundo a polícia, um grupo de homens, até o momento não identificados, chegou na rua em um carro modelo Gol branco. Eles efetuaram vários disparos. Três pessoas foram baleadas. As vítimas foram levadas a uma unidade de saúde mais próxima. O Kevin, que era o alvo dos rivais, não resistiu e morreu na unidade. A investigação da morte do Kevin ainda está muito no início, né? Porque ela foi prejudicada, porque quando a equipe de homicídios foi comunicado, ele estava no hospital, ele era traficante, ele tinha mandado de prisão pela própria homicídios. Mais duas pessoas que estavam no local foram baleadas. O morador Pedro Paulo Carmim, de 28 anos, foi atingido com um tiro no pé e passa bem. A situação mais grave envolve um adolescente de 12 anos, identificado como Jorge Gustavo Silva Santos. Segundo um parente bem próximo de Gustavo, que preferiu não gravar entrevista, o adolescente estava sentado na banca de churrasco do tio jantando quando começaram os disparos. Gustavo levantou para tentar se esconder, mas acabou sendo atingido por um tiro na parte de trás da cabeça. Gustavo está no pronto-socorro Joãozinho, na Zona Leste, onde foi submetido a uma cirurgia neurológica. Segundo a direção do hospital, o quadro de saúde dele é grave. A seguir, vice-presidente da Câmara de Alvarães denuncia descaso no tratamento de pacientes infectados pelo coronavírus. É já já. Nos últimos dias, Manaus reduziu o número de internações e óbitos pela Covid-19. Hoje, nós não tivemos números atualizados pela FVS, mas há um alerta aí feito nesta quarta-feira. Quem traz os detalhes ao vivo é a Débora Martins. Boa noite para você, Débora. Mariana, boa noite. Muito boa noite para você que acompanha o Jornal em Tempo. O pronunciamento feito pela diretora-presidente da Fundação de Vigilância em Saúde, Mariana, aconteceu por meio de uma coletiva. Ela realmente afirmou que o Amazonas está tendo uma redução no número de casos de coronavírus, tanto nas internações quanto nos números de mortes. No entanto, foi informado também que pelo menos 60 mil pessoas estão infectadas, mas não foram identificadas. Vamos ouvi-la. Uma leve redução no número de casos. Não temos ainda como afirmar que essa tendência ela é real e que o perigo passou. O perigo não passou, nós ainda temos muitos casos. Estima-se que hoje nós tenhamos pelo menos 60 mil casos não identificados pelo serviço de saúde. E essas pessoas certamente estão transmitindo, estão carregando o vírus e transmitindo o vírus onde quer que elas estejam. Até o momento, a FVS não divulgou o boletim atualizado dos casos do novo coronavírus. E ainda falando de saúde, o Tribunal de Contas recomendou ao Estado o afastamento da atual secretária de Saúde, Simone Papaz. Ela foi multada, teve uma multa de mais de R$ 75 mil reais por infração grave na licitação da compra de aparelhos respiratórios no combate ao novo coronavírus. Em nota, a Suzan informou que não houve superfaturamento na compra. Mariana.
Muito obrigada, Débora, pelas suas informações. E olha, em março, o governo federal anunciou a construção de um hospital para atender indígenas com Covid-19 aqui no estado. Até hoje, nenhum projeto voltado a essas comunidades foi colocado em prática. Em Manaus, indígenas de diferentes etnias vivem o dilema de não terem acesso à saúde pelo simples fato de morarem na área urbana. A reportagem é de Alex Costa e Edley Oliveira. Na comunidade Parque das Nações vivem mais de 300 famílias de 12 etnias indígenas. E diante da pandemia da Covid-19, a incerteza. Ser índio estar na cidade, para nós é uma questão de sobrevivência. O que eles falam é que uma vez que nós estamos fora da cobertura do aldeado, nós perdemos o direito como indígena de usufruir da saúde indígena diferenciada que eles falam, que para nós não existe. Essa doença, a pirose que está vindo, ela não acaba com um dia nem dois dias, não. Ela fica ali, um dia a pessoa se sente bem, no outro dia a pessoa se sente mal, vai se sentindo com febre, mas até hoje ainda não apareceu nenhum agente de saúde aqui dentro dessa comunidade. Nenhum morador que apresentou qualquer sintoma suspeito fez o teste para o novo coronavírus. Pedro, cacique do povo Mura, acredita que teve a doença. Foi uma dor de cabeça, em seguida logo uma febre. Dor no meu corpo todinho, né? E com 3 dias me deu uma diarreia. E aí eu fiquei quase sem andar. Depois de 5 dias em casa, o pai da Rebeca morreu aos 60 anos por complicações da Covid-19. Nós estamos em tratamento em caseiro direto, só que cada dia é mais piorando para ele. Até que um certo ponto, minhas irmãs levaram para ele para o SPA. Aí chego lá, deu coronavírus, deu pneumonia, deu infecção. Por causa de coisa lá. Não resistiu? Não resistiu. O primeiro caso suspeito da Covid-19 aqui nessa comunidade foi no final do mês de março. Desde então, várias pessoas de diferentes famílias foram infectadas por uma doença até então desconhecida. Nesse período, as pessoas aguardaram a vinda de agentes de saúde, que não compareceram, nem do município, nem do estado, nem mesmo do governo federal. Na aldeia do povo Cocama, também em Manaus, 22 índios já morreram devido a síndromes respiratórias. Segundo dados da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, no Amazonas, 43 índios de 9 povos morreram pelo novo coronavírus. Em Alvarães, o vice-presidente da Câmara denuncia o descaso no tratamento de pacientes que foram diagnosticados pela Covid-19 no município. A denúncia é de que pacientes que testaram positivo para a Covid-19 no município de Alvarães recebem o tratamento assim, no chão de uma escola, sem qualquer estrutura. A denúncia foi feita pelo vice-presidente da Câmara Municipal de Alvarães. E segundo ele, a prefeitura do município recebeu R$350 mil destinados ao combate ao novo coronavírus. Mas segundo ele, o dinheiro não está sendo utilizado para isso. Dinheiro o município tem. Do governo federal veio mais de 2 milhões. Do governo, do FTI, 257 mil. E o dinheiro não está sendo aplicado contra esse coronavírus. O hospital do município não tem estrutura adequada. Hoje não tem leito de UTI. Já teve 3 óbitos dentro desse hospital e não tem nem medicamento para combater esse coronavírus. De acordo com este documento da Secretaria Estadual de Saúde, R$359.005 foram destinados ao município, que registra 7 casos da doença e 3 mortes. 193 pessoas estão em isolamento domiciliar com sintomas. O prefeito da cidade de Alvarães, Ed Rubem Barbosa, também testou positivo para a Covid-19. A nossa produção entrou em contato com a prefeitura de Alvarães para que se posicionasse a respeito aí dessas denúncias, mas infelizmente até o fechamento desta edição nós não tivemos resposta. O governo do estado prorrogou a suspensão de funcionamento do comércio até o final de maio e adotou novas medidas de isolamento para evitar a disseminação do novo coronavírus. O decreto que suspende o funcionamento do comércio encerraria nesta quarta-feira, dia 13, mas foi prorrogado pelo governo do estado até o dia 31 de maio. Apenas estabelecimentos de serviços essenciais vão poder funcionar.
Prejudica? Muito. Ave Maria, tá muito ruim. Tomara que abra logo tudo. O pessoal não respeita, né? Tem umas pessoas ainda que não acreditam no vírus, que acabam não usando máscara. Também será mantida a suspensão de funcionamento dos transportes intermunicipal e interestadual terrestre. Micro-ônibus privados, vans, táxis e transporte por aplicativo estão impedidos de sair da cidade. Nós estamos trabalhando para encontrar esse equilíbrio, entendendo que nós precisamos proteger as pessoas, fazer com que os casos de Covid-19 possam diminuir e, por outro lado, manter o mínimo de atividade econômica em funcionamento, porque a gente tem percebido uma queda nos empregos, né? Aquelas pessoas que trabalham no comércio informal também estão tendo muito prejuízo. Entre as novidades anunciadas pelo governo estão o uso obrigatório de máscara e multa de R$50 mil por dia para pessoas jurídicas em caso de descumprimento do decreto. O comércio no centro da capital se mantém fechado. Já na Zona Leste, lojas de serviços não essenciais continuam funcionando. A gente sobrevive disso, de mais nada. Durante precisando, a gente está trabalhando. Né? O governo promete ampliar a fiscalização nesses locais. Até o momento, mais de 14 mil pessoas estão infectadas com o novo coronavírus. No próximo bloco, a homenagem dos fiéis católicos neste 13 de maio, dia de Nossa Senhora de Fátima. É depois do intervalo. Nos cartórios de Manaus não houve nenhuma redução de taxas nesse período de pandemia. Na Assembleia Legislativa do Estado, os deputados cobram a aprovação de um projeto para diminuir o valor dessas taxas. O projeto de lei prevê a redução de taxas cartoriais relativas a transferências, aquisições e regularizações de imóveis em 30%. Eu, por exemplo, já estive muitas vezes aqui nesse cartório e já paguei inúmeras taxas com preços, inclusive, abusivos. Para a população, a notícia é boa, mas até agora o projeto não foi discutido na Assembleia Legislativa do Estado. Esse projeto, que é de autoria do Tribunal de Justiça, foi aprovado no dia 3 de março e deu entrada na Casa Legislativa no dia 8 de abril. O PL já tem mais de um mês na casa. E agora, alguns parlamentares cobram com urgência da mesa diretora a tramitação do projeto. Eu pedi regime de urgência. Espero que amanhã haja tramitação e nós possamos votar na próxima quarta-feira. Ainda de acordo com o deputado, mesmo após a redução, o Amazonas ainda será o estado com as maiores taxas cartoriais de todo o Brasil. Hoje teve mais uma sessão virtual na Assembleia Legislativa do Estado para tentar formar a comissão que vai analisar o processo do impeachment do governador Wilson Lima. E olha, pelo segundo dia consecutivo, a reunião foi marcada por bate-bocas e nenhuma definição. A sessão desta quarta-feira, mais uma vez, começou com discussão. Para a sociedade amazonense, a falta de ética para com os colegas. Crie vergonha na sua cara, respeite os colegas parlamentares. Mas a reunião não durou muito tempo. A rede de internet que faz a transmissão entre os deputados ficou fora do ar. Na sessão de ontem, a confusão foi formada após a apresentação de um requerimento para que o presidente da casa, deputado Josué Neto, do PRTB, que seria o próximo na sucessão ao governo, não presidisse a sessão. Já são dois dias de sessões virtuais e nada foi decidido. Tanto a decisão sobre o presidente da casa, deputado Josué Neto, presidir ou não a sessão, quanto à própria formação da comissão que vai analisar um possível impeachment do governador Wilson Lima, devem ficar para os próximos dias. Para a maioria dos deputados, é preciso rapidez no processo. Hoje não teve, ontem houve somente bate-boca e que não chegamos a resultado nenhum. Então, eu vejo que nós temos que buscar alguns caminhos. Enquanto isso, o Estado, que passa por crise na saúde e na política, segue na espera por uma decisão e por soluções. Vossa Excelência, ou encaminhe para a Procuradoria, ou encaminhe para a Comissão de CCJ. O desembargador Wellington José de Araújo acaba de conceder liminar a ação direta de inconstitucionalidade impetrada ao deputado estadual Doutor Gomes, que foi quem solicitou a suspensão do processo de impeachment. O desembargador suspendeu esse processo de impeachment do governador Wilson Lima e também do vice Carlos Alberto Almeida.
Hoje, dia 13 de maio, os fiéis católicos celebram o Dia de Nossa Senhora de Fátima em comemoração a uma das aparições de Maria. Fé e devoção fazem parte da vida de muitos fiéis, como a dona Vera. Em casa, ela montou santuários. Imagens de Jesus e Maria de diferentes tamanhos estão na sala de jantar, no corredor, em quadros e até na varanda, lugar onde todos os dias ela acende uma vela, dedicada ao Salvador. A Nossa Senhora, para mim, é como se completasse a minha vida, tanto espiritual, sabe, como... Porque ela sempre esteve presente em todos os lugares que eu vou. Vera é praticante desde criança, quando ainda morava no município de Parintins. O carinho e amor pela santa sempre foi grande. Da miniatura ao vestido. Ela e o marido já viajaram a Portugal somente para conhecer o Santuário de Fátima. Hoje é o dia em que membros da Igreja Católica celebram 103 anos de uma das aparições de Maria em 1917, na cidade de Fátima, em Portugal, levando conforto às famílias que sofreram durante a guerra. Todos os anos, esse dia reúne aproximadamente 10 mil fiéis que percorrem as ruas do centro da cidade até o santuário, que fica aqui na Praça 14. Mas esse ano, devido à pandemia, será um pouco diferente. A missa vai ser transmitida pelos veículos de comunicação, mas tudo vai acontecer daqui mesmo, do mesmo lugar e com o mesmo objetivo, transmitir paz aos lares. Eu gostaria de convidar você que está nos assistindo a, daqui a pouco, acompanhar a nossa celebração solene pelos 103 anos da aparição de Maria em Fátima, Portugal. Sinta-se convidado e ficamos felizes com a sua companhia amanhã. Que Nossa Senhora nos proteja. O Jornal em Tempo desta quarta-feira termina aqui. Você fica agora com o SBT Brasil. Uma ótima noite a todos e eu te espero amanhã às 18h15. Até lá.